Fala aí, minha tropinha, beleza? Bom, recentemente eu trouxe um vídeo com um crocodilo no WTBS e que vocês gostaram bastante. Então pensei, por que não fazer um vídeo com uma bicudinha? Então hoje eu tô aqui com uma L1620, mano, e que vamos estar fazendo uma viagem bem da hora. E que eu tô começando aqui uma nova série no canal, mano, Viagens da Zoeira, e que esse é o segundo episódio. Então deixa o like e se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui, mano. Bom, chega de enrolação e começa logo. Aonde que eu tô, mano? Bom, essa daqui é a minha 1620, mano. Ela tá muito top. Como vocês podem ver com os olhos da cara, eu tô aqui em Curitiba. E tô pensando em ir pra Lages. Então vamos ativar o modo muriçoqueiro. Mano, eu tô pensando em um negócio aqui, mano. Será que a 1620 sobe? Caramba! Quase a 1620 não sobe, mano. Temos que tomar cuidado pra não engolir o caroço. Entende, cara? Movido por forças alienígenas. Tô por cá, passando divisa de Los Angeles. Daqui a pouco Beverly Hills. E México vai ser o final do compromisso, cara. Tá bom? E morreu. Você não entende, cara. Movido por forças alienígenas. Tô por cá, passando divisa de Los Angeles. Daqui a pouco Beverly Hills. E México vai ser o final do compromisso, cara. Tá bom. É por causa do morador, movido por forças alienígenas. Falou, meu. Acelerando aqui no caos. A rede aqui. De óculos pra enxergar 3D. Você sabe aqui no espaço como é, cara. É muita fumaça, muita poluição. É muito extraterrestre, cara. Tô movido por forças alienígenas. Vocês não vão acreditar, meu jogo fechou do nada, kkkkkkkk. Como eu disse anteriormente, mano, meu jogo fechou, não sei porque, então tive que fazer tudo de novo, mas agora tá tudo de boa. Bom, chegamos aqui no nosso destino, então vou encerrar o vídeo. É, tropinha, tô chegando em mais um fim de vídeo nesse canal. Desculpa se o vídeo estiver curto, e se estiver com poucas edições. Como vocês já sabem ou devem ter percebido, tá tendo vídeos todos os dias aqui e quase todos os dias no TikTok, então vai lá assistir. Mas é isso, se você gostou, tá esperando o quê? Já deixa o seu like e se inscreve no canal, assim você fica por dentro de todas as novidades. Mas é isso, até o próximo, tchau!